Agora são 20 horas do horário de Brasília. Uma boa noite a todos vocês que já estão ligados no canal Braddock Show. Estamos ao vivo pelo YouTube, pela TV Flórida USA e também pelo nosso Twitter, que é o Xzinho agora, o famoso X, Braddock Show, arroba Braddock Show. Eu sou Anselmo Garcia e estaremos juntos até as 21h30, segunda-feira, início de semana, dia 26 de fevereiro. Aqui você encontra as principais notícias do Brasil e do mundo com a análise dos maiores e dos melhores comentaristas também. Hoje começando a semana com convidados especiais e também a nossa bancada predileta. Boa noite, Rodrigo Constantino, bem-vindo ao Braddock Show. Boa noite, Anselmo. Boa noite, meus colegas de bancada, nossos ilustres convidados de hoje e, acima de tudo, nossa qualificada audiência. Isso aí, Consta. Satisfação imensa recebê-lo hoje, segunda-feira. Também ele com a gente aqui. Uma boa noite, Gustavo Lopes. Tudo bem? Apareceu ele aí para nós já. Boa noite, Anselmo. Boa noite, Consta. Boa noite a todos que nos assistem nessa segunda-feira especial, cheia de notícias para serem comentadas e analisadas. Um ótimo programa para nós. Amém, Gustavo. Deus abençoe. Estamos recebendo também como convidada especial, já esteve aqui com a gente, deputada federal Bia Kicis, bem-vindo ao Braddock Show. E hoje ela estará aqui atualizando a gente sobre tudo que ocorreu neste domingo. Tudo bem com a senhora? Tudo ótimo. Me ouvem bem? Sim, está tudo ouvindo ótimo a senhora aqui. É um prazer estar aqui com vocês. Satisfação é a nossa, deputada Bia Kicis. Eu quero agradecer a todos que já estão nos assistindo. Não sei nem onde eu pus meu retorno, está ali. E passamos de 103 mil inscritos no nosso canal, Braddock Show, feliz demais. Lembrando que sábado completamos um ano de existência, eu quero mandar um abraço, vim ensaiando isso, ao André Quito, que está aqui na minha frente, ao a Rafaele Metello, ao Manuel Carlos, ao Misael, e as pessoas que já passaram pelo Braddock Show também, que ajudaram na construção desse programa. E obrigado à nossa bancada de comentaristas. Obrigado a vocês que todos os dias estão aí do outro lado da telinha, nos ajudando, se inscrevendo, dando like, ativando o badalo das notificações. E com isso, a gente vai crescendo cada dia mais, de degrau em degrau. Mas é melhor assim, né? Peço que você se inscreva no canal, ative o like. Vai lá no like, ó, positivo. Clica no like e ativa o badalo das notificações. Vamos lá começar o programa hoje com notícias do que aconteceu ontem. São 20 horas e 3 minutos. O ato pró-Bolsonaro, realizado neste domingo, teve tom conciliador, mas combativo. Peço para a produção colocar o trecho do discurso do Bolsonaro na tela. Não terminou. É joia. É a questão de importunação de baleia. É dinheiro que teria mandado para fora do Brasil. É tanta coisa. É tanta coisa que eles mesmos acabam trabalhando contra si. A última agora, ou a penúltima. Bolsonaro queria dar um golpe. Isso desde quando assumi em 2019, ouvia. E parte da imprensa sempre reverberava isso. O que é golpe? Golpe é tanque na rua. É arma, é conspiração. É trazer classes políticas para o seu lado, empresariais. É isso que é golpe. Nada disso foi feito no Brasil. E fora isso, por que continuam me acusando de um golpe? Agora, o golpe é porque tem uma minuta de um decreto de estado de defesa. Golpe usando a Constituição? Tenham uma santa paciência. Golpe usando a Constituição. Deixo claro que estado de sítio começa com o presidente da República convocando os conselhos da República e da defesa. Isso foi feito? Não. Apesar de não ser golpe, o estado de sítio não foi convocado. Ninguém dos conselhos da República e da defesa para se tramar ou para se botar no papel a proposta do decreto de estado de sítio. O segundo passo do decreto de estado de sítio, após o presidente ouvir os conselhos, ele manda uma proposta para o parlamento. E essa proposta é analisada pelo parlamento. E é o parlamento quem decide se o presidente pode ou não editar um decreto de estado de sítio. O estado de defesa é semelhante. Ou seja, agora querem entubar a todos nós que um golpe usando o dispositivo da Constituição, cuja palavra final, quem dá é o parlamento brasileiro, estava em gestação. Creio que está explicado essa questão. Teria muito a falar. Tem gente que sabe o que eu falaria.
Mas o que eu busco, Gaiado, é a pacificação. É passar uma borracha no passado. É buscar maneira de nós vivermos em paz. É não continuarmos sobressaltados. É... Aí, acabamos de assistir o vídeo de ontem, né? Como eu falei, do ato pró-Bolsonaro. Eu gostaria de convidar hoje, primeiramente, para o comentário, a nossa convidada especial, a deputada Bia Kicis, para falar sobre esse ato de ontem. Deputada Bia Kicis, fique à vontade e eu passo para a senhora. Bom, boa noite a todos. Eu estive ontem na Paulista e posso dizer que foi impressionante. E eu tenho estado em atos na Paulista desde 2014, em cima de carro de som, de trio elétrico, com centenas de milhares de pessoas na Paulista. Mas ontem aconteceu uma coisa que eu achei inédita. Essa manifestação estava prevista para as 3 horas da tarde. 8 horas da manhã já tinha muita gente na Paulista. 9 horas, 11 horas, a gente ia recebendo os vídeos do povo na Paulista. Às 11 horas, a Paulista já estava tomada. Tanto que eu resolvi ir mais cedo para lá e fiquei lá de 12h30 até, eu acredito que até as 4h30, 5, umas 5 e pouco da tarde, a hora que acabou, que encerrou lá a manifestação. E estava absolutamente lotado. Para qualquer lado que você olhasse na Paulista, para a direita do trio de som, para a esquerda, você não via um espaço. Era tudo pintado de verde e amarelo, tudo. E além da Paulista, as ruas paralelas, né, e transversais estavam todas tomadas também. Então, assim, estão falando aí, a PM está estimando 750 mil pessoas, eu diria até 1 milhão de pessoas, contando as pessoas que estavam ali na proximidade também. Era muita gente. De forma pacífica, de forma ordeira, todas as pessoas responderam ao chamado do Bolsonaro, não tinha cartaz como ele pediu, não tinha faixa, não tinha grito de guerra contra ninguém, contra nenhuma instituição ou nenhuma pessoa. Mas havia, sim, bandeiras do Brasil, bandeiras de Israel. Ficou muito claro que todas as pessoas que estavam lá, além, né, do apoio maciço ao presidente Bolsonaro, todas as pessoas estavam lutando pela nossa liberdade, pelo processo, devido processo legal, que não está sendo observado, pelo Estado de Direito, que já não existe nesse país, infelizmente, contra as perseguições políticas. E o presidente tocou num ponto que eu achei importantíssimo, que foi a questão da anistia aos perseguidos políticos. Muitas pessoas cobravam do presidente se manifestar com relação aos presos políticos, as pessoas perseguidas, presas ou as perseguidas, as que estão exiladas, asiladas, né, por conta dos atos do dia 8, por conta de posicionamento contra atos tirânicos, contra abuso de autoridade, contra a censura, contra a liberdade, a falta de liberdade de expressão. E o presidente falou, tocou nesse ponto tão importante, dizendo da necessidade de uma lei de anistia. Hoje já me perguntaram, mas essa lei seria para todo mundo? Como seria? Por que não? Quando se tratou lá atrás de verdadeiros criminosos, terroristas e guerrilheiros, não houve uma ampla, geral e restrita anistia? Então, sim, que seja uma ampla, geral e restrita anistia para pessoas que sequer cometeram crimes, tá? Que sequer cometeram crimes, é muito importante dizer isso. Perseguidos políticos, pessoas honestas, decentes, mas a essa altura, quando o judiciário está condenando a 17 anos de prisão, nós parlamentares precisamos fazer alguma coisa. E eu creio que sim, a lei de anistia virá num momento importantíssimo, nós vamos trabalhar por isso sim. Ontem foi fenomenal, não adianta a pessoa querer dizer os pesquisadores da USP, 150 mil pessoas, o que, que é isso? 150 mil pessoas na Paulista, não fecham 2 quadras da Paulista, isso é ridículo. Eu já estive na Paulista com 10 mil pessoas, com 100 mil pessoas e com 1 milhão de pessoas. E ontem a gente tinha 1 milhão de pessoas tranquilamente ali. E pessoas ordeiras, patrióticas, pessoas do bem. Ninguém fez balbúrdia, ninguém depredou coisa nenhuma, tá? Então, é isso aí. Foi um espetáculo.
Parabéns ao Bolsonaro e ao Silas Malafaia, que foi o mentor dessa ideia e que deu um show também. Obrigado, deputada Bia Kicis. Eu quero convidar o Rodrigo Constantino para o comentário e também, Consta, fique à vontade para falar, fazer pergunta para a deputada. Bom, boa noite, deputada Bia Kicis. É um prazer tê-la aqui no programa. Foi uma senhora manifestação, ordeira, pacífica e muito volumosa, né? Cerca de 1 milhão de pessoas, em que pese o esforço da Globo de tentar minimizar esse número, chamando Pablo Hortelado, notório esquerdista, né, que não é pesquisador da USP, fica na sede da USP o negocinho dele lá de pesquisa, e ele na Globo News falando com o outro petista, militante Otávio Guedes, dizendo que, vou fazer uma piada involuntária, a gente usa essa mesma metodologia para gado. Uhum. Então esse é o especialista da Globo, muito isento e imparcial. E mesmo o Pablo Hortelado admitiu com esse número ridículo de 185 mil, que foi a maior que eles já pesquisaram. Então veja que coisa, né? O Lula na posse tinha, segundo ele, 60 mil. A Globo diz que tinha 3 milhões de pessoas na parada gay, só se contar os gêneros fluidos todos que cada indivíduo pode ter eventualmente num lugar desses. Porque de seres humanos mesmo só tinha uma pequena parcela desse montante. Então, ontem foi enorme, esse é o ponto. E o presidente Bolsonaro mostrou sua força política. Ele é um fenômeno popular, a imprensa tenta massacrá-lo desde o começo. O Barroso, aí sim, confessando um golpe, né, disse: nós derrotamos Bolsonaro num palanque da extrema esquerda, da UNE, dos comunistas da UNE. Isso sim é um golpe, não é papel de magistrado supremo que deveria ser imparcial, derrotar ninguém, né? Mas não derrotou. Está aí a prova, não derrotou. Coube a Silas Malafaia fazer o discurso mais enfático, resgatando a cronologia dos fatos para mostrar de onde veio realmente o golpe. E veja, meio que para provar isso, estão estudando retaliação, estão falando em Polícia Federal agora passar pente fino no discurso, incluir ele em algum eventual inquérito, investigação. Ele vai ser incluído agora num inquérito que investiga um golpe que teria acontecido há mais de um ano atrás, porque ele fez um discurso que incomodou. Isso é coisa de ditadura, gente. Isso é coisa de Cuba, Venezuela, Rússia, China, Nicarágua. Não de Estados Unidos, França, Inglaterra e as democracias liberais do Ocidente. Mas está claro para onde o Brasil está indo, né? Outro ponto muito importante para avaliar, na minha opinião, é que estão pegando essa fala do Bolsonaro, o trecho que vocês mostraram aí, para dizer que ele confessou um crime. Ele não confessou. Ele disse que mesmo se existe uma minuta para um estado de sítio, sei lá o quê, isso é avaliar prerrogativas constitucionais. E veja, o Gabeira, olha como é que a esquerda anda perdida e a Globo desesperada. Tiveram que convocar o Gabeira para analisar essa fala e para dizer o seguinte: não, Bolsonaro está ultrapassado. Hoje em dia, golpe não se dá só com tanque, não. Pelo visto, se dá com uma minuta provocando o Congresso, com os ministros, para avaliar se está dentro da Constituição. Mas o fato é que o Gabeira, que faz essa análise do golpe moderno soft, né, ele é o cara que sequestrou um embaixador americano com arma. E ele depois teve anistia. Então veja como é que essa turma da esquerda pensa, raciocina e é ingrata, né? Ele que pegou em arma para sequestrar um sujeito inocente e querer pedir, então, soltura de bandidos, terroristas, comunistas, ele está dizendo que hoje em dia essa coisa de golpe armado é decadente. Hoje em dia o golpe pode ser, sei lá, um presidente que está no poder avaliar as prerrogativas constitucionais, perder a eleição, sair do país, ficar em silêncio, e a dona de casa e a tia do Zap irem com a Bíblia e a bandeira e comer um algodão doce num dia que tem lá uma meia dúzia de baderneiros. É muito estranha essa narrativa da esquerda, gente. Isso não se sustenta por 2 segundos de reflexão, não tem pé nem cabeça. Então, Bolsonaro mostrou força política, é um fenômeno popular. A esquerda não consegue replicar esses números que a turma tenta diminuir. O Reinaldo Azevedo, tadinho, eu sei que ele é irrelevante hoje em dia, mas ele tenta fazer malabarismos. Ele começa dizendo que meio que flopou. Depois ele diz: não, mesmo que seja 700 mil pessoas, mesmo que seja 5 milhões, não vem ao caso. Puxa vida, não vem ao caso.
era gente demais. O Brasil rompeu a espiral do silêncio. A tentativa de intimidar a população brasileira com essas punições de 17 anos para os atos do 8 de janeiro, essa tentativa não pegou. O povo retomou as ruas pertencem ao povo brasileiro e está na Constituição que todo poder emana do povo. A turma vai ter que discutir, vai ter que dialogar com essa parcela da população. É expressiva demais para ser ignorada e a Gleisi Hoffmann está começando a flertar já com prisão em massa. Está dizendo que o Bolsonaro levou cúmplices para as ruas e está sugerindo meio que podem prender essa gente toda. Vão prender 1 milhão de pessoas que estavam lá de forma ordeira e pacífica pedindo respeito à Constituição? Aí é pior do que Cuba e Venezuela juntos. Obrigado, Rodrigo Constantino. Antes de passar para a deputada, eu gostaria de pedir, são mais de 10 mil pessoas nos assistindo neste momento. Pessoal, não esqueçam de deixar o like, eu peço para vocês. O like é muito importante para a gente. E agradeço a vocês por estarem conosco. Deputada Bia Kicis, passo para a senhora o comentário já já para ti. Gustavo Lopes. Gustavo, vou passar para você. Oi, deputado. Desculpa, eu não ouvi. Era para mim ou para o Gustavo? Eu passei para a senhora mesmo. Ah, sim, mas aí você falou o nome do Gustavo. Desculpa, eu entendi. Ficou meio baixo aqui. Sim, eu acho que o Constantino, ele complementou aqui, né, o que eu já tinha falado, né, Consta? A visão é exatamente essa, é a coisa mais absurda dizer que teria havido um golpe. Agora, eu vou te falar, é porque eu tenho a formação jurídica, então, para mim, as coisas caem de uma forma assim, tão absurda. Quem conhece um pouco de legislação sabe que tudo que esses caras falam não faz o menor sentido juridicamente falando. É tudo narrativa. Quando começaram com aquela história da minuta do golpe que eles acharam na casa do Anderson, eu falei, peraí, gente, um papel sem assinatura para o qual não foi dado andamento. Desde quando minuta vale alguma coisa? Um documento só passa a ter valor e ser documento no momento que ele é assinado, né? E se existirem outros requisitos, se tiver que ser publicado, sei lá o quê, mas assim, pelo menos assinado. Minuta não vale nada, qualquer pessoa escreve o que quiser no papel, o papel aceita tudo. Então essa história, ela é tão absurda, ela é tão escabrosa, juridicamente ela não faz o menor sentido. E eu quero dizer o seguinte, eu fui assessora de ministros no Supremo Tribunal Federal, no STJ, e gente, as coisas eram feitas, eram levadas a sério. As pessoas tinham cuidado antes de sair falando, escrevendo, dando decisões. Hoje em dia o que a gente percebe é que não existe mais o menor constrangimento para falar o maior absurdo que seja. É aquela coisa assim, eu falo o que eu quiser mesmo e pronto, está acabado. E vocês que engulam. Está aí agora essa decisão 8-1 para não publicar o vídeo. O vídeo lá do aeroporto de Roma fica por isso mesmo. Não é? Então, assim, infelizmente, toda essa narrativa que existe, ela é escandalosa. Essa narrativa de golpe é a coisa mais escandalosa que existe. Mas, graças a Deus, o povo na rua ontem mostrou que as pessoas não estão engolindo isso. Outro dia saiu uma pesquisa dizendo que menos de 20% dos brasileiros acreditam em golpe. Aí eles têm que ficar inventando, acreditam no que de um dia 8 uma tentativa de golpe. Parece que inventando outra coisa e outra coisa e outra coisa, mas nada cola, minha gente. E não vai colar, porque o povo acordou, porque a coisa está esgarçada demais, está escancarada demais, sabe? Está desmoralizada demais. Não dá. E outra coisa importante que foi, que eu preciso registrar aqui, é que as bandeiras de Israel que estavam lá mostram que o povo está indignado com o que o Lula fez. E agora sim, nós temos um motivo para impeachment, um motivo muito sério para impeachment, porque o Brasil está sendo destruído não só aqui dentro, não. Fora também. Não é nem mais anão diplomático. É um piolho diplomático. É um piolinho diplomático. Sabe? Porque o Brasil, a gente está passando muita vergonha. Mas é muita. E agora, gente, quem achar que isso é engano do Lula, é um efeito colateral que ele não prestou atenção. Para tudo. É tudo muito bem calculado. É tudo feito de propósito. É para ser assim mesmo. Esse é o propósito de destruição dessa nação, da soberania. Sabe? Então, minha gente,
Vamos ficar esperto, não tem erro, sabe? Não tem uma palavra mal colocada, não. Tudo que ele faz de caso pensado. Tá? E, infelizmente, boa parte da mídia, que não é mais jornalismo, é militância pura, é cúmplice disso que estão fazendo para destruir essa nação. Parabéns ao povo brasileiro que foi para a rua, que fez bonito, sabe? Fez lindo, mostrou que a gente pode ter um maluco aí, como um bêbado dirigindo, um bêbado ao volante, botando o país em risco. A gente pode ter, mas a gente tem gente séria, gente boa e gente que não concorda com isso e que quer que esse homem saia, sim, da cadeira do Planalto. Obrigado, deputada. Daqui a pouquinho o deputado Marcel Van Hatten estará com a gente, mas antes de passar ao Gustavo Lopes, eu quero pedir para a produção colocar as manchetes do jornal O Globo. Coloca na tela, por favor, produção. Abro aspas. Ato de Bolsonaro na Paulista reúne 185 mil pessoas, calcula grupo de pesquisa da USP. Fecho aspas. Gustavo, a USP, pelo jeito, não sabe contar, né? Pois é, como o Consta falou, né, foi esse o tempo, né, que a gente poderia levar em consideração qualquer tipo de pesquisa que esse pessoal faz, né? Eles não têm a mínima credibilidade, obviamente estão falando do ponto de vista da torcida deles, né? Os números, obviamente, são muito maiores, isso aí qualquer pessoa vê, inclusive eles, e o fato de eles estarem negando isso mostra o quanto eles sentiram, né? Sentiu aquela coisa do Galvão, fala, Tino, sentiu o golpe. O golpe, no caso, do, né, do golpe ali da democracia, esse é o verdadeiro golpe. E eu acho que isso é uma coisa importante, mas antes deixa eu dar um beijo aqui para a Bia, querida amiga, minha deputada aí, fui, quando eu votava indo em Brasília até 2022, é minha deputada, grande guerreira, uma das maiores guerreiras que a gente tem no Congresso, um beijo, Bia. Bom, eu acho que a manifestação de ontem, ela mostra, ela foi uma demonstração de democracia real. Porque o que a gente viu ali? A gente lembrou, fez as pessoas lembrarem que a democracia não é feita de prédios, não é feita de edifícios, não é feita de cargos, de títulos, de leis, de decretos. A democracia é feita de pessoas. E aí eu acho que houve ali as pessoas se deram conta, houve um retorno, digamos, foi movido do eixo institucional, né, nessa coisa mais fria, para o eixo antropológico. Porque são as pessoas que fazem a democracia. E antes que alguém diga aqui que eu estou querendo dizer que as instituições não têm importância, pelo contrário. Elas são fundamentais, elas são cruciais. Sem elas, não existe a democracia. Mas elas não são mais importantes que as pessoas. Aliás, a própria palavra democracia vem disso, né? O poder que emana do povo, é demos kratos. Então, assim, o poder do povo, o governo do povo. E como o Constantino falou, está lá no nosso parágrafo único do artigo 1º da Constituição, né? Todo poder emana do povo que o exerce por meio dos seus representantes. Então, eu acho que o povo na rua é a demonstração cabal de que se trata da defesa da democracia, e não o contrário, né? Quando eles tentam sempre dizer nós estamos aqui defendendo a democracia, defendendo as instituições, coisa nenhuma, estão defendendo os interesses dele. Democracia é o que a gente viu ontem. Isso é democracia, um exemplo clássico de democracia, um exemplo claríssimo para o mundo inteiro, né? A imprensa mundial, se aqui eles conseguem ainda ser tão canalhas de fazer manchetes desse nível, a imprensa mundial mostrou a magnitude dessa manifestação de ontem. Eu acho que a Bia e o Consta já trouxeram, né, os aspectos políticos muito bem, mas eu queria só trazer esse aspecto assim, de como é importante as pessoas se darem conta da importância delas, como as pessoas, como o povo é importante para sustentar a democracia, né? E, obviamente, ninguém nesse país, nenhum político desse país tem a capacidade de mobilizar a população, de mobilizar o povo como o presidente Bolsonaro. Então, acho que isso que está incomodando muito. E aí, só para pegar esse gancho da imprensa, hoje no Palácio Planalto teve um evento e uma jornalista fez uma pergunta, inclusive ela disse assim, vou cometer a ousadia de perguntar, vejam só como eles já têm medo de fazer perguntas que incomodem, né? Queria perguntar sobre a manifestação de ontem. O Lula ficou, obviamente, constrangido, porque não sabia o que dizer, não estava esperando, né? Geralmente é só os amiguinhos ali que cobrem o Palácio, não estava esperando, mas a jornalista, que é uma jornalista antiga, né, do Valor Econômico, foi vaiada no Palácio Planalto pela claque petista ali, porque ela fez a pergunta incômoda de o que o Lula tinha achado. Óbvio que, né, teve os vários atores aí do governo que saíram em defesa dizendo que é um absurdo, que não pode, que eram os golpistas, que era um novo 8 de janeiro, mas a verdade é que eles sentiram e sentiram muito, porque eles sabem que a única pessoa nesse país que é capaz de levar o povo para as ruas da forma como levou,
se chama Jair Messias Bolsonaro. Obrigado, Gustavo Lopes. Deputada Bia Kicis, a senhora postou no seu Instagram o tweet do ministro das Relações Exteriores israelense. Peço para a produção colocar na tela o Israel Katz, que diz o seguinte, abro aspas, muito obrigado ao povo brasileiro por apoiar Israel. Nem Lula conseguirá nos separar. Fecho aspas. Essa manifestação, deputada, pode ser uma forma de pressionar o Arthur Lira para pautar o impeachment contra o Lula? Bom, quem sabe, né? Eu acho que a gente precisa atuar em várias frontes. O pedido de impeachment está lá colocado. É o maior pedido de impeachment que já teve, no sentido de contar com assinaturas de parlamentares. É muito maior do que o que já teve contra o Bolsonaro, contra o Collor, contra a Dilma, contra todo mundo. Como eu já falei aqui, a atitude do Lula contra Israel, classificando de genocídio a legítima defesa de Israel, comparando ao Holocausto, é uma coisa de uma gravidade. Não dá para passar pano para isso, gente. Não dá para passar pano. É muito grave, é grave demais. Não se pode admitir. Então, como é que esse homem, que assim, fez algo tão repugnante, que, aliás, recebeu a reprimenda de vários países, houve jornalistas de outros países, houve representantes de estados, outras pessoas se manifestando, né? E até no Brasil aqui, aqueles que costumam, né, passar o pano para o Lula, algumas vozes se manifestaram contrariamente, porque foi grave demais. E olha, foi lindo ver a bandeira de Israel ontem juntinho com a bandeira do Brasil. Esse é o recado do povo brasileiro. Então você tem um presidente que joga na política externa contra o seu povo, né? Afinal de contas, como eu coloquei num discurso que eu fiz da tribuna, Brasil e Israel têm... Primeiro que Brasil e Israel são países irmãos, né? Israel foi fundado, isso dependeu da ação de um brasileiro ilustre, Oswaldo Aranha. Eu estive em Israel duas vezes. Você tem estátuas do Oswaldo Aranha, você tem ruas do Oswaldo Aranha. Os israelenses adoram os brasileiros. Há essa amizade, essa irmandade, é uma coisa de sempre. E agora o Lula quer destruir Israel e a nossa ligação com Israel, e ainda apoiando grupos terroristas. Apoiando um ataque que matou crianças, mulheres, homens inocentes, jovens de Israel e de outros países que estavam na festa de forma brutal. Então, assim, esse tweet é para lembrar para as pessoas algo que eu tenho dito, que a gente tem que dizer todos os dias, viu, gente? Para de chamar o Lula de ladrão, de Nine. O Lula é persona não grata. É isso que ele é. É o primeiro presidente do Brasil declarado persona não grata por um país estrangeiro. Então, o Lula é o persona não grata. Isso tem que ser dito, porque eu acho que ele perde completamente a condição de ser chefe de uma nação, chefe de um Estado. Não só chefe de governo, chefe de um Estado, né? Sendo persona não grata de um país democrático, sempre esteve ao lado do Brasil, como Israel. Obrigado, deputado. Daqui a pouquinho, o deputado Marcel Van Hatten estará com a gente. Antes de passar ao Constantino, gostaria de pedir para a produção, por favor, colocar o vídeo da jornalista vaiada que o Gustavo Lopes citou. Aí, na tela para vocês. Eu sou Lu Aicota, repórter do Jornal Valor Econômico. Se eu puder ser ousada, presidente, eu queria perguntar sobre o ato que ocorreu ontem na Avenida Paulista. Eu acho que não sou só eu que estou curiosa a respeito. Gostaria de ouvir uma avaliação sua, se possível. Muito obrigada. Muito bem, pessoal, vamos lá. Aí, todos viram o vídeo? Rodrigo Constantino. Não pode fazer jornalismo nesse governo, né? O jornalismo morreu. Eles só aceitam gado, vassalo, capacho, militante que levanta a bolinha. Eu vou pegar algumas coisas que a deputada disse e que o Gustavo Lopes disse e fazer uma avaliação. Primeiro, o Gustavo mencionou que incomodou muita gente essa manifestação. E, acima de tudo, pelo incrível que pareça, incomodou, sem dúvida, petistas,
gente aliada ao PT no Supremo, né? Mas incomodou, acima de tudo, tucanos. Incomodou muito a turma da tal direita permitida. Vocês passem os olhos nas redes sociais dos ícones desse pessoal, né? Vocês vão ver eles irritadíssimos. Por quê? Porque acontece algo semelhante ao que aconteceu lá na época do Mensalão. Quando veio o Mensalão e tudo, e esses ministros do Supremo detonavam que houve corrupção, quadrilha e tudo, eles estavam muito seguros de que isso ia abrir espaço para um tucano chegar ao poder. Uma figura como o Geraldo Alckmin, quem sabe, né? E Bolsonaro atrapalhou os planos. Agora que o Bolsonaro está sendo perseguido, estão prendendo aliados, perseguindo, censurando e tudo mais, eles uma vez mais falaram, puxa, vai voltar a estratégia das tesouras e o fenômeno da direita permitida. Agora um tucaninho vai pousar de oposição ao PT. E aí vem o Bolsonaro e coloca 1 milhão de pessoas na rua. O editorial do Estadão diz tudo. Bolsonaro quer usurpar a oposição para ele. Ele não precisa usurpar nada, é dele. O fenômeno é dele. Será que o Eduardo Leite consegue colocar 15 pessoas na rua? O Gustavo Lopes é lá da região, ele sabe melhor. Eu acho que não coloca 15. E ele veio pousar de equivalente, distante. Né? Não, o Lula fala muita besteira, que significa ser um piolho diplomático, eu vou adotar essa expressão e dar os créditos para a Bia, é muito boa. Né? Ele compara isso com o Bolsonaro arrastar gente para a rua para pedir respeito à Constituição. Ele fala, o Brasil está polarizado. Meu amigo, com um comunista corrupto tem que polarizar mesmo. Se você quiser ter uma postura meio Alckmin, meio Eduardo Leite, com um comunista corrupto e golpista e que defende censura, perseguição a jornalista, aí você é parte do problema e não da solução. E o Brasil quer solução, o Brasil quer liberdade, quer respeito à Constituição. Não tem mais espaço para tucano em cima do muro que sempre desce do lado esquerdo e no colo de um petista. Então, Eduardo Leite, Amoedo e companhia, vocês precisam entender que não tem mais jogo para vocês. Mainard, e eles ficaram muito incomodados com a manifestação ontem. Muito incomodados. Outro ponto é que alimentou a esperança do povo brasileiro. Muita gente estava apática, muita gente estava jogando a toalha, acreditando num fatalismo. E, de repente, 1 milhão rompem a espiral de silêncio e o medo que tentaram incutir no povo e tomam de volta as ruas. Isso é sinal de esperança, isso é a primeira manifestação de muitas que podem vir. E outras ainda maiores, em várias capitais, por que não? A rua é do povo, não do Supremo, muito menos do Lula ou do Flávio Dino, que agora está no Supremo também. Sobre Israel, a deputada Bia foi perfeita, eu chamo a atenção para uma postagem da Sâmia Bonfim, dizendo, é mesmo coisa desse pessoal, né, levar bandeiras de Israel para as ruas. Eles dobram a aposta. Ela achou péssimo colocar bandeiras de Israel na rua, porque, afinal de contas, Israel é indefensável na cabeça dela. Cuba, Venezuela, Nicarágua, China, Rússia, Irã e, quem sabe, até o Hamas, aí tem conversa. Agora, Israel nem pensar. Então, ela tratou com asco o fato de terem tantas bandeiras de Israel na manifestação. Olha a cabeça dessa gente. Né? Sobre o Lira, que acho que foi o Gustavo que mencionou também, hoje tem na Veja uma matéria lá dizendo que um ministro do PT, que falou com a coluna da Veja, está cansado do Lira, porque é muita chantagem para emenda, né? Ele é a barganha que o Centrão Fisiológico usa, e eles estão começando a achar que vão ter que usar o Supremo para ir atrás do Lira. Mas isso é dito numa coluna da Veja com uma naturalidade, como quem diz assim, amanhã vai fazer chuva ou sol? Acho que vai chover. Os caras estão dizendo que o PT está pensando em usar o STF para perseguir o presidente da Câmara, porque não está dando mais jogo e conversa. Isso é escandaloso. Isso é coisa de ditadura tupiniquim, terceiro mundista. Não é? O Brasil está meio pior que Cuba, gente. Eu conheço gente que foi para Cuba retratar a tragédia de uma utopia, o vizinho lá do Gustavo, o meu amigo Percival Pugina, escreveu um livro com esse nome, a turma acompanhou ele, mas ele não ficou retido 4 horas sem passaporte, que nem jornalista estrangeiro ficou no Brasil. Por ordem de Brasília, disse a PF. De quem em Brasília? Que mandou pegar um jornalista que não cometeu crime algum, mas criticou a situação, o estado de exceção no Brasil, e mantém o cara preso sem passaporte 4 horas no aeroporto. Isso é loucura. O Brasil tá indo rápido demais.
na direção do abismo, né? E por fim, aí eu até posso jogar para a Bia como uma pergunta, se for o caso, depois o Gustavo fala, mas a deputada enfatizou bastante a questão da anistia, que foi o ponto central da fala do Bolsonaro. A esquerda golpista tratou isso como recuo, como covardia. Eu acho que não, acho que é verdadeiramente pacificador, o que o Lula não está sendo, e a turma do Estadão e os tucanos acharam que ele ia ser o Mandela, né? Mas eu não gosto da palavra, eu sei que é uma discussão semântica, porque quando nós temos presos políticos, como Felipe Martins, como Daniel Silveira, a gente quer a soltura, a gente quer a anistia. Mas a própria deputada colocou anistia de gente que não cometeu crime. Isso, no meu dicionário, é justiça. O que o presidente, em essência, está pedindo é justiça. Vamos respeitar as leis, vamos parar de agir acima delas para perseguir adversário político. Se nós tivermos justiça no Brasil, quem depredou o patrimônio público vai lá pegar umas penas que nem a turma do Black Blocs, da Antifa, do MST e do MTST pegam. Ops, é nada, né? Mas, não 17 anos, e presos políticos, Felipe Martins, Daniel Silveira, eles têm que ser soltos em nome da justiça. Obrigado, Consta. Deputada, fica à vontade. Bom, Felipe, é claro que no mérito, estou de acordo com você. Eu também quero justiça. Eu também quero que eles sejam soltos. Mas o que, que eu, como parlamentar, posso fazer para que eles recebam a justiça? Nada. O que, que eu, como parlamentar, posso fazer para que eles sejam soltos? Eu posso apresentar ou votar, lutar para aprovarmos um projeto de anistia. Porque é isso que a lei prevê. Eu não tenho como fazer uma lei que diz que a caneta do Alexandre ou a caneta de qualquer ministro não vai valer para o Felipe ou para aqueles casos em que sejam injustos. Eu adoraria poder, né, que o Congresso pudesse fazer isso. Mas a gente não tem como rever as decisões judiciais. Mas a gente tem como atuar fazendo justiça, porque a anistia é uma forma da gente fazer justiça. Assim como no caso do Daniel Silveira, o que o Bolsonaro fez, que não foi anistia, agora está me faltando aqui o nome, foi uma... Foi a graça, né? Concedeu a graça, que é um indulto, é isso aí. Isso, um indulto, é. A graça ou o indulto que ele deu, né? Ali você não avalia se a pessoa é culpada ou não. Tá? Você dá esse indulto. Da mesma forma, na anistia, normalmente você anistia uma pessoa que ela foi condenada, ela está respondendo a um processo. Se ela foi condenada ou está sendo investigada justamente ou não, a gente não entra nesse aspecto. A gente simplesmente fala assim, está perdoado, ainda que a pessoa não tenha pecado. Sabe? É como um indulto geral. Você está perdoado, ainda que não tenha pecado. É isso, isso está nas nossas mãos, Consta. Isso está nas nossas mãos, Gustavo. Né? Mas fazer com que os ministros façam justiça, infelizmente, isso não está nas nossas mãos. É, sim, é o poder do Congresso. Antes de você passar para o Gustavo, eu estou assumindo aqui o controle que eu estou preocupado. Nós estamos com 13 mil pessoas ao vivo. Bota vizinho, liga para o... Sai desse número rápido. Temos que chegar a 14, 15 mil. Pelo amor de Deus, gente. Eu ia falar. Compartilha o link. Vamos subir, passar desse número, por favor, pessoal. A fala do Constantino me lembrou a manchete do Brasil 247. Eu quero pedir para a produção, por favor, colocar a manchete da Márcia Tiburi na tela. Abro aspas, é uma gente muito feia. Um neocafona transbordante. Fecho aspas, comenta Márcia Tiburi sobre manifestantes bolsonaristas. Gustavo Lopes. Bom, dá para abordar sobre vários aspectos desse comentário, né? O primeiro é que ela, enfim, não é a pessoa mais indicada para fazer esse tipo de avaliação, né? Até o Mário Frias postou essa notícia no Instagram dele, eu comentei assim, ó, se botar essa foto na carteira de cigarro, as pessoas param de fumar. Foi um avalanche de curtidas e comentários, assim, ela não tem, obviamente, critérios, não tem exatamente, não é a pessoa mais indicada para falar sobre isso. E outra, se fossem todas as pessoas, qual é o problema? O que, que isso tem a ver? Que tipo de valor que isso tem para o ato de ontem, que era um ato em defesa da democracia, em defesa da liberdade? Ninguém está botando em consideração ali aspectos estéticos, isso absolutamente não vem ao caso.
Em última análise, a esquerda é, digamos assim, ela se apropria dessas questões, a esquerda relativiza tudo, inclusive a beleza, né? Vamos lembrar, ontem saiu uma notícia de que uma, e na verdade é uma notícia de 2022, né? Que uma brasileira havia ganho o Miss Brasil, o Miss Alemanha. E aí tu vai olhar, a pessoa, ela obviamente não tem atributos que a gente consideraria, né, exatamente como de beleza. E na verdade, aí trouxeram a notícia atual, ganhou uma outra mulher agora em 2024, parece de origem iraniana, da mesma forma, digamos assim, com carência de atributos estéticos. Né? Mas é porque justamente a esquerda relativiza isso. Na França houve um protesto muito grande porque os concursos de beleza estavam atribuindo, né, a vencedora porque era mais bonita. Bom, isso é um concurso de beleza? Mas não pode ser assim. Então tem que ser empoderamento, aquelas outras bobagens que eles falam. Isso para eles são critérios. Então eu não sei o que a Marta Tiburi considera bonita. Ela, do ponto de vista clássico, está longe de ser uma pessoa bonita para poder avaliar que só tinha gente feia na Paulista. E repetindo, isso não vem ao caso também. Se fosse o caso, eu duvido que era. Obrigado, Gustavo Lopes. Posso dar um pitaco? Claro, Consta. Fica à vontade. Hora do humor. Nós estamos na presença da... Está sendo super elogiada, está super elegante, linda. Deputada Bia Kicis, representando a direita aqui. Vamos lá, né? Só refrescar a memória. Porque a expressão que o Gustavo queria é lugar de fala. Márcia isso. Tiburi, Dilma Rousseff, Graça Foster... Sâmia Bonfim, Jandira Fegali, me parece que a esquerda não tem lugar de fala para falar sobre beleza. Sobre guerra pode ser, porque é canhão até dizer chega. Obrigado, Rodrigo Constantino. Temos mais de 12 mil pessoas. Vamos subir, gente. Eu quero cumprimentar. Boa noite, deputado Marcel Van Hatten. Satisfação honrosa ter o senhor aqui também no Braddock Show. Tudo bem? Boa noite. Tudo bem? Boa noite. Satisfação estar com vocês no ar e também com a minha querida amiga Bia Kicis. Satisfação realmente grande. Aproveitando que o senhor está na tela, deputado, o senhor esteve ontem lá na manifestação e eu gostaria que o senhor falasse para a gente como que foi essa experiência, a energia de... Porque a gente sentia de casa a energia. Eu gostaria que o senhor falasse como que... O que o senhor sentiu? Eu estive lá e... centenas de milhares, se não mais de 1 milhão de pessoas, né? Então, a energia foi indescritível. E é bonito ver como as pessoas que não foram, eu cheguei há pouco em Brasília, encontrei um casal da cidade de Manaus que me acompanha, depois pessoal do Mato Grosso do Sul, aqui na capital federal para um treinamento, como as pessoas que não foram sentiram essa mesma energia em casa. Então, isso é o sinal de como essa manifestação foi, ao mesmo tempo, grandiosa e extremamente efetiva em renovar a motivação e a esperança das pessoas. Era algo pelo que nós já vínhamos, inclusive, lutando há muito tempo, a Bia e eu e tantos outros deputados, nós queríamos que as pessoas já tivessem saído às ruas há mais tempo. Tentamos por diversas vezes, inclusive tivemos manifestações bem-sucedidas, mas não do tamanho como foi essa última, e obviamente que essa última teve todo esse tamanho também, em virtude da convocação de Jair Bolsonaro, que obviamente é o líder na direita hoje que tem a maior capilaridade e capacidade de mobilização social no país. Obrigado, deputado. Abrindo a tela a todos, eu aproveito, passo para o Rodrigo Constantino, fica à vontade em falar com o deputado Marcel Van Hatten. Bom, em primeiro lugar, boa noite. É um grande prazer tê-lo aqui, deputado, na bancada do Braddock. Minha pergunta é sobre o day after, o dia seguinte. Hoje nós estamos vendo aí, pelo menos na velha imprensa, bafafá, rumor e tudo de, ou recados, né, sendo dados pelo sistema, de retaliação. O Silas Malafaia talvez ser investigado pela Polícia Federal e por aí vai. Eu quero uma avaliação do senhor, deputado, em relação a isso. O povo mostrou força, Bolsonaro, a direita, a oposição ao PT mostrou força, alimentou a esperança de muitos brasileiros. O sistema não vai deixar barato. Essa é a imagem que muitos fazem do que vem acontecendo até hoje. O que o senhor espera daqui para frente? O que pode ser feito? Outras manifestações, mostrar ainda mais força, mostrar que não vão nos intimidar? E o senhor está esperando realmente retaliação em relação a alguns nomes chaves que organizaram ou que se destacaram muito nessa manifestação?
Perfeito, Rodrigo. Ótima pergunta. Vou começar pela análise que eu tenho repetido e vou expor aqui também. Na minha visão, foram três fatores principais observados nessa manifestação. O primeiro, normalmente deixo ele para o final, mas como já revelei agora há pouco, quando eu fiz a introdução, o primeiro deles é que Bolsonaro é o líder incontestável na direita, capaz de mobilizar centenas de milhares de pessoas, né? Pode ter gente na direita que não goste dele, no centro, na esquerda, com certeza ninguém gosta, né? Mas não tem como não admitir o poder de mobilização de Jair Bolsonaro. Acho que isso precisa ficar muito claro. Então, qualquer pessoa que pense em, e aí eu vou usar um termo muito feio, mas justamente porque é o termo escolhido pela imprensa que não gosta do Bolsonaro, qualquer um queira o espólio dele, né? Porque falam disso, já que ele é inelegível, precisa saber que as pessoas que estavam ali nas ruas, muitas delas foram por obra e convocação de Jair Bolsonaro. Então, isso fica muito claro, não tem como não admitir isso. E, obviamente, que antes de tentar encontrar novas lideranças na direita, quem é de direita e ainda não entendeu que o maior desafio não é criar uma nova liderança, mas é garantir que a direita possa permanecer como força política no Brasil ativa, não entendeu nada do que está acontecendo no Brasil. Esse é o maior objetivo que quem é da direita tem que abraçar. E aí não interessa se é o Bolsonaro que chamou para a rua, se foi Deltan Dallagnol ali atrás, se foi Marcelo Van Hatten, se foi Bia Kicis, não importa. Quem é de direita tem que entender que o mais importante nesse momento é que a oposição possa continuar existindo, porque nós vivemos uma ditadura do Lula em conluio com a ditadura do Moraes. É uma ditadura desse consórcio formado entre eles com apoio dessa grande mídia. O segundo ponto importante é que houve uma união da direita, que é muito bem-vinda, aliás, que fazia tempo que não se via, desde o segundo turno do Bolsonaro, e mesmo assim, ali no segundo turno, teve gente que, em virtude justamente da falta de apoio, acabou permitindo a vitória do Lula, né? Então, hoje nós vemos que há uma consciência maior entre vários ramos da direita, né, de que é necessário se unir, ainda não há uma consolidação total. Mas essa manifestação já mostrou que muitos, acho que você mesmo disse num programa que eu assisti, acho que hoje de manhã me mandaram um corte, Rodrigo, acho que houve muitos mimimis que ficaram, que se deixaram de lado nesse momento, e isso também é muito importante. E terceiro, né, a rejeição a Lula e a ministros do STF e a esse autoritarismo também tem mobilizado muitas pessoas. E aí, né, partindo desse terceiro ponto, é lógico que o sistema vai reagir. É óbvio que vai reagir, até porque é soberbo. Se move por essa arrogância toda que a gente está vendo. Eu acabei de ver um corte de vídeo publicado por Lindbergh Farias no Twitter. O título é Xandão Tá On. E aí o Alexandre de Moraes está fazendo uma comparação. Olha só, coisa mais. Se não fosse trágico, seria cômico, para não dizer vergonhoso, que o ministro Supremo está comparando a situação do Brasil com a luta entre Popó e Bambam, dizendo que nós não podemos, eles não podem, né, o sistema que está reagindo dessa forma brutal, violenta, abusiva, não pode cochilar como Bambam, que em 36 segundos veio a nocaute e que precisam estar todos, ele ainda fala, né, bota entre parênteses, sic, né, alertas. Né? No português do Alexandre de Moraes. Então, quer dizer, ele está ali dizendo que vai continuar a perseguição, que vai continuar a opressão. E isso é esperado. Agora, também o povo precisa continuar indo às ruas. Nós precisamos fazer desta catarse coletiva, deste evento maravilhoso de domingo, um novo ponto de partida. E daqui nós não podemos mais retroceder. Então, essa é a grande mensagem que fica dessa mobilização de domingo, e nós precisamos que ela se consolide num grande grito de chega de perseguição política, e você é um desses perseguidos políticos que não merece de forma nenhuma ter esse tratamento da, né, entre aspas, lamentavelmente, hoje, a democracia relativa brasileira. Obrigado, deputado Gustavo Lopes. Você fica à vontade também falar com o deputado Marcel Van Hatten ou a deputada Bia Kicis. Perfeito. Aproveitar o Marcel. Boa noite, Marcel. Prazer falar contigo.
Eu acho que o Consta trouxe muito bem, né, esse rebote, né, que era esperado, né, essa reação que era esperada do governo e do consórcio ali, né, em relação à manifestação liderada pelo presidente Bolsonaro ontem. Mas tem esse lado, digamos assim, negativo, e que já era esperado, mas qual é o lado positivo, assim? Porque eu acho que isso reforça, né, as iniciativas que vocês têm tido no Congresso, por exemplo, a própria CPI, né, que tu estás propondo lá do abuso de poder, tem a CPI sobre a questão do Lula, né, da fala aquela desastrosa do Lula. Isso, de certa forma, mostra um fortalecimento, né, do campo da direita, e como tu bem colocasse, as pessoas se sentem mais confiantes agora, passou por um período, digamos assim, de ressaca, né, em 2023, sobretudo ali no primeiro semestre, e agora as pessoas começam a despertar dessa ressaca e voltar a ter esperança, voltar a ter expectativa. E eu acho que, de certa forma, isso... Como o Lula vem numa decadência, assim, numa descendente, né? Fez aquelas bobagens todas de forma intencional, e eu concordo com a Bia, foi de forma intencional, mas a reação foi muito forte e culmina com esse ato de ontem, né, na Paulista, que mostra uma força muito grande da oposição. O que tu acha que pode sair de positivo dessa manifestação de ontem? Olha, para começar, exatamente isso, né? A força das pessoas na rua acaba ajudando a fazer propostas no legislativo andarem mais rápido, né? A CPI do abuso de autoridade, o impeachment do Lula que foi pedido, né? Uma série de outras iniciativas legislativas, a deputada Bia Kicis tem várias propostas para limitar também o poder dos ministros, a questão das decisões monocráticas, né, Bia? A questão do foro privilegiado, tantas coisas que são pautas populares, nunca deixaram de ser, né? Começam a fazer mais sentido para quem está aqui em Brasília, porque vem que a maioria do povo brasileiro realmente é a favor desses temas, né? Não tem como esconder aquele monte de pessoas nas Paulistas, na Paulista. Pode ter até alguém dizendo que tinha 185 mil pessoas. O povo hoje dá risada quando lê esse tipo de matéria. Inclusive, né, teve um jornalista que postou no seu Instagram a foto foi da Núzio Neto, ele postou a foto, né, da imagem, na verdade um print, né, da pesquisa da USP, e o meu comentário foi o mais curtido. Eu comentei embaixo, por isso, né, porque é pesquisadores da USP que teriam feito tal do cálculo de 185 mil pessoas, e disse, por isso que o diploma universitário vale cada vez menos no mercado. É lógico, porque as universidades hoje, lamentavelmente, estão tomadas por esquerdistas e por métodos científicos que de ciência não tem nada. Não tem como dizer que tinha 185 mil pessoas ali. Se ali tinha 185 mil pessoas, como é que dizem que na parada gay tem 4 milhões? Sabe? São coisas que são absolutamente desconexas com a realidade. O pessoal tem que tentar se entender. Eu vi isso dar uma nova motivação para o povo. Nós sentimos esse ano e pouco aí que a gente está na Câmara, a Bia e eu, a oposição toda, a desmotivação das pessoas. Não tem como dizer que isso não nos afeta também. Aliás, nós também estamos sob constante ameaça de perseguição, de busca e apreensão, de prisão. A imunidade parlamentar está completamente relativizada, muitas vezes até eliminada do nosso vocabulário, porque a gente sabe que está muito difícil, inclusive, falar o que a gente pensa. Mas com esse apoio do povo, eu tenho certeza que muitos deputados que vinham falando menos do que gostariam vão passar a se manifestar mais também, porque sabem ter um respaldo de milhões de brasileiros, não só os que foram na rua, na Paulista, mas que saíram nas ruas das suas cidades, ou que acompanharam pela internet e que curtiram. Enfim, nós sabemos que continuamos sendo a maioria. O que aconteceu com a eleição do Lula foi um acidente de percurso, e a gente sabe por quem esse acidente, inclusive, foi causado, né? Agora o que nós precisamos é recuperar essa autoestima do povo brasileiro também no parlamento, que é, na verdade, quem tem a grande chave da solução dos problemas. A gente pode criticar e deve o quanto quiser os ministros do Supremo, a própria instituição, como tem se comportado, o Executivo, o Lula e etc. Mas quem realmente pode resolver alguma coisa são os presidentes da Câmara e o presidente do Senado, né? Então é por ali que a gente precisa realmente agir, e isso nos dá nova força e motivação nesse momento.
Obrigado, deputado. Temos mais de 15 mil pessoas nos assistindo no Braddock Show. Hoje é recorde. Estamos e passamos de 104 mil inscritos. Muito obrigado a vocês. Não esqueçam, parabéns, pessoal. Parabéns. Obrigado, deputado. E a satisfação e a honra receber o senhor e a deputada Bia Kicis hoje, em segunda-feira, aqui no Braddock Show. Deputada Bia Kicis, a senhora... Como... Eu posso fazer uma pergunta para a deputada? Fica ou à vontade, tem Rodrigo Constantino. Não, vai lá, é contigo. Não, porque eu queria puxar aqui para o tema que a gente trata muito no programa também, né? A sede aí em Cuiabá. Sim. O Silas Malafaia foi o grande nome dessa manifestação, além de Bolsonaro, claro. Fez uma fala muito contundente, coçou o bolso para mobilizar e já está sendo meio perseguido por isso e tudo, mas assumiu e inapelavelmente... Aliás, Rodrigo, me dá uma parte. Me dá uma parte. Claro. Você falou antes sobre a questão da perseguição, que iam botar a Polícia Federal para cima dele. Eu não sei se você viu que teve uma matéria, agora não lembro de, em qual meio, em que a jornalista disse que ouviu de um ministro supremo que agora os instrumentos contra ele, se forem o caso, ia ser Polícia Federal, Ministério Público, etc. E Receita Federal. Eu vi, a jornalista disse que o ministro disse que as armas seriam Polícia Federal, Ministério Público... Entre outras, e Receita Federal. Mas vem cá, a Receita Federal agora vai ser utilizada abertamente por um ministro do Supremo Tribunal Federal no seu discurso contra um desafeto político para persegui-lo? Fecho parênteses. Desculpa, mas eu queria fazer isso porque antes eu não tinha falado. Eu mencionei isso, importante falar isso. Se eu chegar, eu tinha mencionado. É escandaloso, né? É a instrumentalização do Estado para perseguição política. E aí a pergunta que eu faço à deputada Bia, depois você pode comentar também se for o caso, deputado, é exatamente isso. Se essa manifestação de ontem vai romper uma outra espiral de silêncio e medo, que são os empresários, o PIB brasileiro que está vendo a lambança que fizeram, mas está assustado, porque metem multa de 85 milhões de reais no Luciano Hang da Avan por nada, né? Então está todo mundo acuado e com medo. O Silas foi corajoso, é inegável. Pergunta, deputada, o agronegócio, a bancada lá da frente rural, esse pessoal está coeso, está organizado, está com faca na garganta, dispostos a arregaçar a manga e lutar pelas nossas liberdades, ou vão ver o Brasil virar a Venezuela? Porque aqui no Braddock é um motivo sempre que a gente traz à tona, né, que a gente está em Mato Grosso, está em Cuiabá, tá, o agronegócio é parceiro do programa e as pautas que a gente traz são justamente para defender o agronegócio, que é a locomotiva da economia, dos ataques do MST, do PT, do Lula. Né? Então, a gente sente, às vezes, tem muita gente ainda amedrontada, acuada. A senhora, no Congresso, percebe uma mudança de tom, percebe uma bancada mais firme e forte, ou eu estou... sonhando? Não, eu acho que não só a bancada pluralista, a bancada do agro no Congresso, eu acho que os empresários também. Eu tenho ouvido muitas pessoas, elas estão muito insatisfeitas. E teve até aquele vídeo do Lula esses dias, eu compartilhei e postei o Lula respondendo aí, né, uma repórter, ela perguntou sobre o agro, ele falou, não estou preocupado com o agro, esse povo nunca votou em mim. Ou seja, o cara confessa que ele não é presidente da República, né? Não governa para o povo brasileiro, para o melhor do Brasil, ele governa para os eleitores dele. Aqueles eleitores que ele diz o seguinte, que não podem ter mais, ganhar mais de um salário mínimo, nem ter estudo, porque senão deixam de votar nele. Ele também já falou isso, que o PT, a esquerda, precisa de os eleitores... né, ali sem cultura, sem dinheiro, dependente dos programas assistencialistas. Então, o que eu tenho visto, e eu sou diretora da FPA, que é a Frente Parlamentar, né, do Agro, o nosso presidente é o Pedro Lupion, esteve ontem também lá na Paulista. O que nós vemos é que assim, as pessoas estão se mobilizando e percebendo que a gente tem que lutar pela defesa das prerrogativas parlamentares também. Não basta a bancada do agro ficar só olhando para o agro, se é questão de fertilizante, de semente. Não, tem que olhar maior, tem que olhar para tudo, porque senão o que acontece é que na medida que vão cerceando as nossas prerrogativas, tirando as nossas garantias,
Eles também não, nós também não poderíamos mais defender o agro. Veja o que aconteceu com o marco temporal. Nós vencemos essa batalha. Nós votamos a lei, foi difícil. Eu me lembro que eu, como presidente da CCJ, Marcel se lembra disso, eu fiz questão de votar essa lei, pautei, teve uma rebelião lá dentro, veio um índio importado de tudo quanto é canto, dando flechada em PM, em policial legislativo, teve que ter bomba de gás lacrimogêneo na CCJ, eu tive que suspender a sessão, marcar para o dia seguinte. Votamos, ganhamos, ficou um tempão, passou o ano sem votar, votamos no Congresso, o Lula vetou, derrubamos o veto. Aí o que o Supremo faz? Né? Ele invalida tudo que... Quer dizer, os próprios senadores, a Gleisi, como falou, ah, não adianta o Senado derrubar, não adianta o Senado votar, porque o Supremo vai derrubar, vai dizer que é inconstitucional. Uma cabeça dessa pode ser parlamentar, já foi senadora, hoje é deputada, pode ser parlamentar, uma pessoa que não respeita minimamente as atribuições do Congresso, que falam na cara que eles usam do Supremo para derrubar as nossas decisões. Então, é isso. Ou o pessoal do agro se mexe também, né? E vem conosco na luta pela liberdade, a verdadeira luta, a luta pelas prerrogativas, a luta pelo poder para que o Congresso se levante, se erga e volte a ser um poder, porque hoje é um poder subjugado. Ou seja, não é poder, quem está subjugado não é poder. Então, assim, nós temos mais de 300 parlamentares na frente parlamentar, mas tem gente de esquerda ali, então, nas pautas que são comuns, né, que falam estritamente da questão do agro, tem parlamentar da esquerda. Mas e na defesa das prerrogativas e da liberdade? Ou a gente entra com tudo nisso, ou daqui a pouco não adianta mais, não vai mais ter agro para defender, porque o Lula já declarou, está se lixando para o agro, ou seja, ele quer que o agro se ferre, porque essas pessoas não votam nele. Obrigado, deputada. Deputado Marcel Van Hatten, eu passo a pergunta que o Consta fez para o senhor, nós podemos contar com a bancada do agro? Fica muito claro, por exemplo, que durante... Voltou o áudio. Pode continuar, deputado. Tá. Sim, e cada vez mais. Ontem o Bolsonaro falou do caminhão, fez uma referência às invasões do MST e lembrou que durante os 4 anos do governo dele, o MST nem apareceu. Né? Mal começou o governo Lula, foi aquela onda de invasões e foi só em virtude, aliás, importante lembrar isso, em virtude da CPI do MST, que foi presidido pelo deputado Zucco, do Rio Grande do Sul, né, que foi um dos proponentes, ele, o deputado Salles e o deputado Kim Kataguiri, os três proponentes, foi em virtude da CPI do MST e dos absurdos que foram sendo revelados, que as invasões deram uma estancada. Depois que terminou, recomeçaram, não foi isso, Bia? Então nós vemos aí o poder e a força do parlamento quando trata de um tema desse, e a bancada do agro ali foi fundamental. E agora, mais uma vez, será porque nós estamos entrando numa crise econômica muito grave e que, sem dúvida nenhuma, vai atingir todos os setores da economia. E o fato de o Lula, né, simplesmente desprezar esse setor, né, demonstra, mais uma vez, essa falta de compromisso com o produtor, com o trabalhador do campo, que depende disso, depende do trabalho honesto que faz o setor rural para botar comida na sua mesa e na mesa do cidadão brasileiro. E nós vamos ter, certamente, nos próximos meses, muita reação em virtude dessas políticas completamente, enfim, anti-econômicas que são tomadas não só pelo governo, mas também, de novo, né, pelo Supremo Tribunal Federal e por seus ministros. O marco temporal foi um grande exemplo disso, ativa que tiveram de, aliás, não foi uma tentativa, né, foi, de fato,
rejeitado o marco temporal que tinha sido aprovado na Câmara, e depois o Senado deu a resposta, a Câmara, na verdade, né, e o Senado deram a resposta aprovando uma nova lei. E agora está nesse limbo para decidir o que, que exatamente... Obrigado, deputado. O Gustavo Lopes, eu passo para você. Deixa eu pegar esse gancho do agro, já que foi levantado, né? Ontem a gente comemorou o Dia Nacional do Agronegócio, que é responsável por no mínimo 30% do nosso PIB, é uma força motriz da nossa economia, é uma vocação do Brasil, né? O agronegócio, que poderia ser muito mais. E aí, quando o Lula desprezar, ali, o problema é que se ele só desprezasse o agronegócio, tá tudo bem, porque o agronegócio não precisa do Lula. É um problema que ele atrapalha demais o agronegócio. Quando ele vai para fora, ele vai para a Europa, fala mal do agronegócio, diz que o agronegócio brasileiro polui o meio ambiente, desmata, sendo que o agronegócio brasileiro é o mais verde do mundo. Nossa legislação ambiental é a mais restritiva do mundo. Ainda assim, por conta da tecnologia que foi desenvolvida, do profissionalismo do nosso produtor, a gente consegue produzir absurdamente, alimentar não só o Brasil, mas assegurar a segurança alimentar de mais de 1 bilhão de pessoas no mundo. E a gente vê hoje o agro sendo atacado, tanto do ponto de vista político, né, pelo seu Lula e os asseclas, jurídico, né, a gente vê o STF avançando na questão do marco temporal, desrespeitando o Congresso, como a Bia bem colocou, né, desrespeitando as prerrogativas do Congresso. Culturalmente, porque a gente vê novelas, filmes, minisséries mostrando o agronegócio como vilão, e criminalmente também com a turminha do MST. Então, assim, eu acho que é importante não só a bancada do agro, concordo com a Bia, que tem que se unir não só em relação às questões relativas ao agronegócio, mas todas as outras, e também os produtores. Vamos ver o que está acontecendo na Europa. Os produtores na Europa, claro que por questões completamente diferentes das nossas, mas eles mostraram um poder de mobilização muito forte. E quando o agro resolve agir, ninguém para. Eles podem tanto parar o país por meio de reivindicações legítimas, como mostrar a importância que eles têm. O agronegócio simplesmente é o setor mais importante da economia brasileira. Então, a gente tem que respeitar, tem que agradecer, tem que parabenizar sempre o agronegócio e mostrar essa força que eles têm. Obrigado, Gustavo Lopes. Temos mais de 15 mil pessoas nos assistindo. Peço para você deixar o like. Não esqueça, no Braddock Show, aqui hoje, segunda-feira, recebendo participação do deputado Marcel Van Hatten, também da deputada Bia Kiss. Deputada Bia Kiss, aproveitar que eu estou falando com a senhora, nós podemos esperar uma nova manifestação pela democracia em poucos dias? E essa manifestação de ontem foi o começo, o pontapé para manifestações, para novas manifestações populares? Eu acho que a direita reencontrou o caminho da rua. Nós estávamos, todo mundo estava temeroso, né? Porque o que aconteceu aqui em Brasília, em 8 de janeiro, né? Se você para para pensar quem se beneficiou do que aconteceu, obviamente que não foi a direita que se beneficiou, né? Então a gente sabe que tem uma armação danada, as imagens que sumiram, as imagens do Ministério da Justiça. A CPI mostrou quem se beneficiou, a CPMI mostrou que estava por trás, e, no entanto, o governo conseguiu a maioria, fez um relatório completamente desvirtuado da realidade. Então, isso são problemas reais que a gente enfrenta no dia a dia. E, naturalmente, as pessoas estavam também com medo de ir para a rua, né? Hoje, Você não sabe mais o que você pode ou não fazer, porque não existe mais o cumprimento da lei no Brasil. Hoje, qualquer coisa que você falar, que você fizer, pode ser interpretado como crime, né? Mas eu acho que ontem foi realmente uma coisa avassaladora, e a gente terá, sim, outros movimentos, não tão grande, talvez, nem sempre vai ser grande como foi ontem, mas também não precisa ser sempre grande como foi ontem. Se a gente ficar esperando manifestações do tamanho de ontem, a gente vai ficar sem ir para a rua. Não, a gente precisa fazer de forma ordeira, a gente precisa fazer de forma organizada, a gente precisa ter um objetivo para a manifestação, um tema. Eu tenho certeza que temas ligados, por exemplo, à família, à questão do aborto, à questão da obrigatoriedade da vacina, são capazes de levar as pessoas às ruas também. Porque as pessoas irão para as ruas para proteger a sua família,
proteger seus filhos, proteger a sua liberdade, eu tenho certeza disso. E existem muitos outros temas também, como corrupção, outros temas que vão mobilizar as pessoas, tá? Ontem era muito claro que tinha gente ali, embora a grande maioria fosse apoiador do Bolsonaro, sim, tinha gente. Eu conheço pessoas que falaram assim, olha, eu nunca fui para a rua pelo Bolsonaro, não, mas dessa vez eu estou indo é contra a tirania. Eu estou indo porque a gente não pode ficar sentado vendo o que está acontecendo no Brasil, porque isso vai chegar em todos nós, já está chegando. Então, eu acho que é isso, sabe? A gente vai para a rua, sim, porque, olha, político tem, sim, medo de povo na rua. Embora a Suprema Corte, a gente tem visto manifestações dos ministros, que não importa o que o povo pense muito deles, que eles não precisam ser populares, coisas desse tipo, e tem ministro lá que fala, né? No momento que eles estão fazendo política, eles se afastam dessa postura isenta. Eles estão fazendo política, né? Então, como política que estão fazendo, eles se tornam políticos também. E político tem medo, sim, de povo na rua. A melhor prova, né, deputada, que tem medo de povo na rua é que todos esses regimes ditatoriais comunistas fez questão de tirar o povo das ruas. Putin, Maduro, Nicarágua, Cuba, não vê povo na rua porque a intimidação foi total. Eu vou mudar um pouquinho o assunto, jogar a bola para o deputado Marcel Van Hatten, que é o seguinte. O presidente conseguiu reunir tanta gente também porque ele criou uma manifestação monotemática. Defendeu o Estado de Direito e todo mundo tem essa sensação de que hoje o Brasil está degringolando para algo muito longe de uma democracia com o império da lei. E isso deu muito certo. Ele não quis palanque para candidatos, e a gente está em ano eleitoral importante, ele não quis cartazes com nomes e tudo, e acho que isso foi um gol, foi um golaço do presidente. Pergunta, deputado. Ano eleitoral importante, eleição municipal, a gente sabe que daí vem cabos eleitorais, pensando em 2026. Como é que está a estratégia do Novo nisso? Que tipo de alianças agora vão fazer? Como é que o senhor enxerga nesse clima de a volta às ruas da direita? Como é que o senhor enxerga a disputa eleitoral e qual a importância dela, pensando em âmbito nacional lá na frente? Excelente pergunta, Rodrigo. E vou responder ela só em seguida, depois eu tenho marcado uma outra entrevista, eu vou precisar depois me ausentar. Sobre as eleições municipais, eu vejo muito claramente que a direita precisa andar unida. É claro que cada um tem seu candidato, em muitos lugares o Novo vai ter o seu, o PL vai ter o seu, vai ter outro candidato de direito em outro partido, isso é normal, isso é natural, cada um tem seu projeto, e em municípios maiores tem segundo turno onde todo mundo se une. Mas onde der para caminhar em conjunto, nós precisamos caminhar em conjunto. Né? Então... Tá tendo uma oscilação ali. Então me ligar aqui. Eu botei no não perturbe, mas às vezes acontece uma ligação ainda, a pessoa acho que consegue insistir bastante e passa o bloqueio. Bom, de qualquer maneira, o que eu tenho dito é isso. Nós temos uma situação em que nós precisamos andar em conjunto. Eu penso isso nessas eleições e penso para 2026 também. Né? Nessas eleições nós temos várias cidades em que o Novo vai ter candidato no Rio Grande do Sul, mas ainda pela sua estrutura, pela forma como é organizado, não vamos conseguir ter tantos municípios como outros partidos que são muito maiores. Veja, só temos 3 deputados federais, só 1 governador. Nós somos um partido que tem 1 senador, mas não tem muitos prefeitos, né? E que quer ampliar e vai ampliar bem, mas não vai conseguir chegar em muitos municípios. O Rio Grande do Sul mesmo, por exemplo, nós temos a candidatura à prefeitura de Caxias do Sul, por exemplo, em que o Novo está abrindo mão de concorrer, inclusive o seu candidato que concorreria pelo Novo está no PL agora, né, o Maurício Scal, que vai concorrer a prefeito lá pelo PL e o Novo deve apoiar. Né, a mesma coisa num outro município de bastante relevância no estado, Santa Maria, nós temos um candidato a prefeito, que é o Giuseppe Riesgo, que foi meu chefe de gabinete, foi deputado estadual pelo Novo, e a gente está vendo de trazer o PL junto. Em tantos outros lugares, a gente pode caminhar em conjunto. E onde não der, cada um lança seu candidato. Mas é importante a gente ter prefeitos e candidatos a vereador que representem aquilo que a direita
Pensa. Com vistas, principalmente, eu digo também, a 2026, porque 2024 é a base. 2026, Rodrigo, fora a eleição presidencial e de governadores, nós precisamos ter, o que para mim é o mais importante, um Senado da República com uma maioria de direita, liberal e conservadora. E para isso nós precisamos ter dois senadores de direita eleitos em cada estado. Né? Eu sou pré-candidato, eu tenho dito isso, onde eu passo, eu quero ser candidato ao Senado da República na eleição em 2026. Mas eu não vou atacar um candidato da direita para tentar pegar a vaga da direita, como sempre se fez, e a outra vaga é da esquerda. Não, eu quero andar em conjunto com outro candidato ou com outros candidatos da direita para a gente eleger dois senadores. Porque é o único jeito de a gente ter maioria no Senado com 41 senadores, que é metade mais um, em 2026, 2027, na verdade, depois de tomarmos posse, se eu for um dos eleitos. Então nós precisamos focar em união da direita. Quando o adversário é tão forte, não dá mais para viver dessas diferenças pequenas, que são naturais, que tem muitas coisas que são completamente inteligíveis, mas no momento de tanta ameaça à nossa democracia, à liberdade e ao Estado de Direito, a gente tem que tentar andar em conjunto o máximo possível. Obrigado, deputado Marcel Van Hatten. A gente, primeiramente, quer agradecer ao senhor por estar conosco hoje no Braddock Show. Sei que o senhor tem um compromisso, então, estendo um convite para breve estar de volta aqui com a gente, tá? Deus abençoe, um grande abraço e muito obrigado. Imagina, eu agradeço o convite, que não é de hoje, é de mais tempo, até eu lamento não ter conseguido aceitar antes. Obrigado pela oportunidade de estar falando com vocês, ainda mais nesse dia, né? Com mais de 15 mil participantes aí, né? Não podia ser diferente, com uma convidada como a Bia, aí era óbvio que ia estourar a audiência, né, Bia? A Bia é fantástica, minha amiga querida, e eu estou muito contente de poder ombrear com ela, conhecia ela de antes, aliás, assistimos ao impeachment da Dilma juntos, lá no Senado da República, antes na Câmara, então, ela é uma guerreira enorme, estou muito contente de estar com ela no programa hoje, e vocês aí do Braddock, parabéns, o Rodrigo também, que eu conheço há muito tempo, e para mim é uma inspiração, me ensinou muito por meio de seus livros, seus artigos e tudo, e hoje a gente tem esse privilégio de poder participar de vários programas também nas redes sociais, lives e assim por diante. Parabéns ao Braddock e estou à disposição para participarmos mais vezes. Muito obrigado, deputado. Deus abençoe o senhor aí e uma ótima noite. Deputada Bia Kicis, fica à vontade. Boa noite, Marcel. Um abraço para você. Tá bom? Uma entrevista. Um beijo. Obrigado. Eu quero agradecer ao Manuel Carlos também, que veio lá no meu gabinete veio conversar comigo e tal. Deixar um abração para ele, que foi muito gentil. A gente conversou lá. Foi o Ricardo Salles até que me apresentou. Eu fiquei muito contente com a visita dele. Então, um abraço para ele também. Obrigado. Consta, vou aproveitar e passar para você, Consta. Bom, muito obrigado, Marcel. Sempre um prazer tê-lo aqui e... Como você disse, a gente se conhece de longa data, eu apoiei sua candidatura para vereador e eu posso dizer com todo orgulho, você, agora eu vou chamar de você, não dá nem para chamar de senhor, não convence. Eu estava achando estranho me chamar de deputado até agora, mas tudo bem. Protocolo. Você não me decepcionou, pelo contrário, eu admiro muitíssimo a sua postura como parlamentar e cada voto que eu porventura tenha conseguido para você, tenho certeza que valeu muito a pena. Então, continue o bom trabalho em prol do país. Obrigado, Consta. E Gustavo Lopes. Obrigado. Agradecer o Marcel, liberar ele, que está com compromisso aí, o Marcel é uma das vozes mais combatentes que a gente tem no Congresso Nacional, desejar sorte para esse ano, que vai ser fundamental, não só no Congresso, como também nas eleições municipais, né, que a direita saia mais fortalecida ainda depois do pleito de outubro. Deputado, muitíssimo Marcel. Obrigado. Tamo junto. Obrigado a todos. E, Rodrigo, deu depoimento aí, ó, no coração aqui. Obrigado demais. Obrigado. Tchau, Bia. Deus abençoe. Tchau, pessoal. Tchau a todos que estão assistindo. Um grande abraço ao senhor. Agora eu gostaria de pedir para a produção colocar o vídeo do nosso parceiro CBF Agrofertilizantes na tela. Sempre ao lado do agricultor, parceiro do agronegócio e ajudando a construir um Brasil cada vez mais forte. CBF Agrofertilizantes. Faça negócios com quem apoia o Braddock Show. Contato 669-8419-7930. Aí, um abraço ao pessoal da CBF
Agrofertilizantes e também ao Celso Bondesan, parceiros do Bradock Show. Aproveitando, quero aproveitar o momento que a deputada Bia Kiss está com a gente. Rodrigo Constantino, vou passar para você a palavra e você fica à vontade também para falar com a deputada. Eu vou tocar num tema proibido, tabu, mas a Bia Kiss, a deputada Bia Kiss, é uma das que mais entendem do assunto e comprou essa briga. E eu estou vendo no chat também uma demanda para isso. Então eu vou fazer a pergunta. Eu sou instrumento do povo. Deputada Bia Kicis, alguma possibilidade de a gente voltar a falar naquela coisa chamada voto impresso que tem na Argentina e no mundo todo? Ou não? Ou isso aí são águas passadas, derrotadas, vida que segue e vamos ter que jogar de acordo com essas regras estranhas? Bom, Constantino, é claro que isso não podem ser águas passadas, né? A gente precisa sempre lutar por transparência eleitoral, pela melhoria do sistema. E, claro, a gente precisa de contar os votos publicamente. Então, eu acho que isso é uma coisa que já está claro, que faltou transparência, né? Sobraram questionamentos, só que hoje no Brasil, veja, hoje questionar o sistema eleitoral virou crime. Então, isso é um assunto absolutamente proibido. E o que a gente pode fazer a respeito? Né? A gente pode, sim, apresentar uma nova medida legislativa, aproveitar esse ano que a CCJ vai estar com o PL, porque eu dizia, gente, não adianta apresentar uma PEC, um projeto, tendo o PT presidindo a CCJ, porque isso aí vai ficar guardado, né? Eles vão sentar em cima e isso não vai andar. Então, agora, com o PL, com a CCJ, a gente tem a chance, novamente, de tratar desse assunto no parlamento. Já tem uma PEC de autoria de um parlamentar, de um deputado, vamos ver se a gente consegue andar com isso, né? Agora, não é só isso, viu? Porque não basta você ter... Isso é necessário, mas não é o suficiente. Por você ter o voto, a contagem pública, não basta. A gente precisa ter um sistema eleitoral que tenha um mínimo de equidade. Porque não adianta nada você ter o voto, mas você ter um sistema que proíba um dos lados, por exemplo, de fazer campanha. O Santino, eu e o Flávio Bolsonaro tivemos uma multa de R$30 mil no TSE, sabe por quê? Porque nós postamos o seguinte, um vídeo do Lula falando que MEI, ah, que negócio é esse de MEI, MEI não tem carteira assinada, falando, né, que o bom é ter carteira assinada, e a gente publicou o seguinte, se você é MEI, vote em Bolsonaro. Foi isso, se você é MEI, vote em Bolsonaro. O TSE entendeu, né, o PT entrou com uma ação, o TSE entendeu que isso era... que isso era uma campanha, uma fake news, porque com isso nós estávamos insinuando que o Lula não era bom para MEI. Se o Bolsonaro era bom, se eu estou pedindo para votarem no Bolsonaro, é porque o Lula não é bom. Gente, quando eu contei isso em Madrid, quando eu fui fazer uma palestra sobre a situação ano passado, o pessoal falou, mas então vocês estão proibidos, a direita está proibida de fazer campanha no Brasil? Porque você fazer campanha, dizer que seu candidato é melhor que o outro. Falei, exatamente. Então, gente, você pode ter voto impresso, transparência, isso, aquilo, tudo. Mas se você não pode fazer campanha, se suas páginas são derrubadas, se as inserções não passam, meu amigo, então é muita coisa que está errada, é muita coisa pela qual a gente vai ter que lutar. Eleições sem transparência, sem um ambiente, né, equilibrado, pelo menos, não funciona, não é eleição. Obrigado, deputada Bia Kicis. Temos mais de 13 mil pessoas nos assistindo. Então eu quero lembrar vocês, se inscreva no canal, compartilhe o nosso programa, deixe o seu like e ative o badalo das notificações, que é o sininho, é o jargão do Bradock Show. Eu quero mandar um abraço especial rapidamente, antes de passar ao Gustavo Lopes, a um fã mirim do Bradock Show, de apenas 9 anos de idade, que é o Vitor Hugo, lá de Canavieiras, na Bahia. Muito obrigado, Vitor Hugo, por gostar do Bradock Show. Aí faz seu pai compartilhar, sua mãe, todo mundo compartilhar o programa.
Gustavo, passo para você. Eu queria, só antes de você passar para o Gustavo, claro, desculpa. Deputada. Fica à vontade. Mas eu também preciso sair. Eu estou assim, já uma hora, assim, pelo menos uma meia hora atrasada para o meu próximo. Eu tenho um encontro com Médicos pela Vida. Sim. Nós estamos tratando desse assunto aí, que é um assunto também bastante, bastante angustiante, essa história das vacinas obrigatórias para criança. Hoje participei de uma audiência pública no Senado, que foi chamada pelo senador Girão. Nós estamos com esse tema, assim, a flor da pele, trabalhando muito, e eu ainda tenho uma reunião sobre isso agora à noite. Mas queria só uma lembrar causa, também, deputado. Pessoal. Oi? Estou perdoada. É uma boa causa, doutor Francisco, claro. Cardoso deu uma aula lá, ele e outros, e só a má fé faz as pessoas quererem continuar injetando obrigatoriamente nas crianças a vacina, mas... Dois assuntos tabu. Ouvimos coisas impressionantes hoje lá, que eu já conhecia muitas, fiquei sabendo de outras. Eu fiz 3 audiências públicas sobre esse tema na Comissão de Fiscalização Financeira e Controle, que eu presido, ano passado presidi. Então, 3 audiências públicas, e eles querem simplesmente enterrar o debate, cercear o debate, proibir o debate. É censura pura. Chama de fake news que está tudo resolvido, gente. Chama de fake news. Derruba a página, assim como também dizer que o Lula era amigo do Maduro, também foi considerado fake news. Lula está aí, Maduro recebido tapete vermelho, e assim a gente vai tocando barco, minha gente, mas sem desistir nunca. Então, vocês me desculpem eu ter que ir também, mas é por uma causa muito importante, muito justa. Um beijo para toda a audiência, um beijo para o Gustavo, meu amigo queridíssimo, para o Constantino, também é uma pessoa que eu adoro, e para você também, que está apresentando aqui o show para a gente. Isso é um show, vou falar, isso aqui é um show, tá? Esse programa é um show. Então, assim, um super beijo para vocês, tá? E para toda a audiência. Obrigado, deputado. Valeu, nós só pessoal. Temos a agradecer a senhora aqui de todo o coração, uma honra ter a senhora aqui também, estendo o convite, tá? Em breve gostaríamos de ter a senhora novamente aqui, que Deus abençoe, uma ótima noite. Viu, contem deputado? Comigo, virei com muito prazer. Tá porque bom? Aqui é um show, hein? A senhora mesmo disse. Obrigado, é um show. De coração. É um show e aqui é show. Obrigado, Deus abençoe. Deputada Bia Kicis, satisfação imensa receber a senhora. Nós já 21 horas e 27 minutos. Hoje, segunda-feira, eu quero... Nós tivemos hoje um programa formidável, assim, com muitos telespectadores, mais de 15 mil pessoas, simultâneo recorde novamente do Bradock. Feliz, sempre feliz, o Bradock subindo, mais de 104 mil inscritos no programa. Como eu disse antes, consta, Gustavo, eu sei que só está eu na tela, mas eu quero mandar um abraço especial ao Manuel Carlos, Rafael Metello, André, Misael, a quem já passou, eu sou o mediador do programa, parabenizar. É muito trabalho, todos os dias aqui, centavo ali, preocupação e tal. A nossa bancada de comentaristas, obrigado, fizemos 1 ano, sábado, estou me estendendo aqui, mas é para agradecer a você que está do outro lado da tela, que divulga. Como eu disse agora há pouco do Vitor Hugo, que é uma criança que adora o Bradock Show, e eu sei que tem muitas crianças que gostam. Eu só tenho a agradecer primeiramente sempre a Deus e a vocês, viu, gente? Muito obrigado de coração. Rodrigo Constantino, acabou o tempo. Muito obrigado, Deus abençoe você. Amanhã nos encontramos aqui, viu, Consta? Valeu, Anselmo. Programa muito bom hoje, de altíssimo Sim. nível, tá todo mundo de parabéns. Eu ia até brincar que a deputada tem um compromisso dela, estava atrasada já, mas ela não sabia que estava nos 45 do segundo tempo, e aqui o árbitro não costuma dar 9 minutos extras, não. Verdade. Aqui termina sempre dentro do prazo. Então era quase a despedida mesmo. O Gustavo ia fazer uma perguntinha, mas ia ter que responder em 1 minuto. Boa noite, Gustavo. Boa noite a toda a nossa querida audiência. Nos vemos amanhã. É isso aí, Consta. Muito obrigado. Gustavo Lopes. Mais uma vez, meu irmão, satisfação em recebê-lo. Desculpa hoje ser um pouquinho mais calmo no telefone, porque sempre com energia, mas a notícia que eu recebi não foi boa. E eu aproveito até, peço para você deixar o seu Instagram aí, o seu arroba. Desculpa. Não, imagina, que isso, Anselmo. Foi um prazer, dia especial mesmo, foi ótimo. Consta, sempre um prazer, sempre uma aula estar aqui contigo. A Bia, uma amiga querida, Marcel. Então, assim, a audiência de hoje foi fantástica. Aproveito para deixar meu arroba aqui, é Gustavo CH Lopes. Quem puder, siga lá. Um abraço a todos, uma excelente semana. E fiquem firmes, porque ontem foi a prova de que nós continuamos sendo a maioria, esse país é nosso, nós vamos pegar ele de volta. Amém. Se Deus quiser, para quem não entendeu
a minha emoção aqui, que eu, na hora que eu tava chegando aqui no estúdio, eu recebi a notícia que eu perdi um grande amigo meu hoje em um acidente de carro, e eu peço que Deus abençoe a família dele aí, gente. Mas vamos lá, Deus na frente. Consta, Gustavo, deputada Bia Kiss, deputado Marcel Van Hatten, foi maravilhoso o programa, eu espero todos vocês amanhã, a partir das 20 horas, do horário de Brasília, aqui, no Braddock Show. Tchau, obrigado.